Escoteiro, como vocês? Sempre alertas? Eu vou bem, até criei um grupo escoteiro. Sério, cara? Que legal, vamos participar? Vamos, mas precisamos saber local, data e se a mãe vai deixar, entendeu? Então vamos, perguntar a ela. Mas agora está tarde. Não tem nada, cara, vamos lá, ok. Daqui a pouco senhor, nós voltamos. Senhor Joti, o que a gente faz com essa máquina? Ele está pesando, estou dando o meu melhor possível. Me dê aqui. Ops, ia caindo. Peraí, caiu um negócio. Ok. Jota, vem aqui. Ei, cara, será que a mamãe vai deixar? Vai. É, né? Ela é legal, com certeza vai deixar. Vai deixar. Então vamos, vamos. Senhor Joti, o que vamos fazer com essa máquina? Vamos deixar aqui. Sim, senhor. O senhor quer alguma coisa? Não, eu quero dar o um nome a essa máquina. Me dê uma sugestão. Que tal o café? Não, eu acho melhor servir. Deve ser muito legal ser escoteiro. Deve ser. Olha que máquina estranha. Deve ser uma máquina super moderna. Eu acho que ela é da NASA. Ela até que é bonitinha. Então, vamos para.